Bom dia, seu Lúcio. Você viu que absurda essa notícia, seu Lúcio? Hã? Não, não. Homem de 42 anos morre engasgado com bagaço de laranja. Deixa mulher e duas filhas. Coitado. Especiais efetuaram a prisão no centro de Curitiba neste fim de semana. O homem foi levado para o COP e será apresentado agora à tarde. Os policiais investigam qual seria o destino das notas para chegar aos falsários. Nesta madrugada, o Virgia Arlindo Oliveira Machado, de 42 anos, foi encontrado morto no edifício residencial de Curitiba, onde trabalhava. Ao que tudo indica, Arlindo engasgou comendo uma laranja, o que teria causado morte por asfixia. Não há indícios de invasão e furto, mas os peritos estão investigando as imagens registradas pelas câmeras de segurança e não descartam outras possibilidades. Otávio Augusto!
porra, desgraçado! Eu vou. Morrer? Não se contribuir com artista de rua. Ei, mão de vaca! Não se aproxime. Ele entrou na minha frente. Eu não pude fazer nada. Vocês viram. Ele entrou na minha frente. Eu preciso ligar. Vocês viram, né? Ele entrou na minha frente, ligando. Eu não pude fazer nada. O freio do meu carro até foi bom, mas... Isso nunca aconteceu comigo. Se eu precisar de testemunha, vocês será que podem me ajudar? Alguém? Porque eu tô até atrasado com o compromisso. Isso nunca me aconteceu antes. Se eu precisar de testemunha, alguém de vocês será que pode... O que aconteceu? Alguém conhece ele? Um homem foi atropelado. Mas você tá bem? Sim, acho que sim. Eu acho que isso é seu. É. Desculpa, eu não queria tê-lo assustado. Não, não. Eu é que te peço desculpas. É que hoje tá sendo um dia muito estranho. É. Eu sei bem o que é ter dias estranhos. É. Pois é, então, de nada. Espera. Como é seu nome? Fernanda. E o seu? Lúcio. Carne, alma gêmea, bate o coração. As metades da laranja, dois amantes, dois irmãos, duas forças que se atraem, sonho lindo de viver. Estou morrendo de vontade de você. Carne unha, alma gêmea, bate coração. As metades da laranja, dois amantes, dois irmãos, duas forças que se atraem, sonho lindo de viver. Estou morrendo de vontade de você. Quantas vezes no seu canto, em silêncio, você busca o meu olhar e me fala sem palavras que me ama. Tudo bem, tá tudo certo. Mas de repente você põe a mão por dentro e arranca o mal pela raiz. Você sabe.